Senhoras e senhores, muito bem-vindos ao canal de São Paulo e a magia das Big Bands. Uma série de programas que se propõe a homenagear os compositores, os músicos, os arranjadores, os maestros e as orquestras que contribuíram para construir o período mais rico e mais fértil da história da música popular. Este período, conhecido como Anos Dourados, aconteceu no final dos anos 20 até início dos anos 50. Este programa é produzido pelo maestro Luiz Teixeira Torres, em parceria com o Canal de São Paulo. Aliás, com a sua licença, quero que o maestro Luiz Teixeira Torres venha para perto de mim e os cumprimente também. Olá, Ângelo. Maestro, você vai bem? Muito bem, obrigado. Obrigado. E o nosso programa, como será? O nosso programa está repleto de música e eu espero que todos gostem, porque ele foi preparado com muito carinho. Muito bem. Como eu disse, este programa é produzido pelo maestro Luiz Teixeira Torres, em parceria com o Canal de São Paulo, e conta com a participação da orquestra Shining Brass Band, organizada em 1977, com o objetivo de preservar e também divulgar o enorme acervo legado pelos gênios dos Anos Dourados. A magia das Big Bands apresentará sucessos de Glenn Miller, de Tommy Dorsey, Duke Ellington, Harry James, Count Basie, enfim, mais uma centena de band leaders americanos, europeus, latino-americanos e também brasileiros, maestro. Sem dúvida. O período a que você se referiu, Anos Dourados, ele está repleto de excelentes músicos, mas nós fizemos um programa específico sobre orquestras brasileiras que nós iremos apresentar futuramente. Muito bem. Então, a magia das Big Bands mostrará aí temas clássicos da Broadway, do cinema, da televisão e outros mais. Este programa é um convite para você descobrir uma das mais dinâmicas aventuras musicais de nosso tempo. Vamos então nos aventurar, maestro? Vamos. Por favor. A orquestra que nós vamos apresentar é a orquestra de Glenn Miller, que de todas as notáveis bandas de dança que existiram, a orquestra de Glenn Miller é aquela que nos traz as maiores recordações de como este período chamado Anos Dourados foi um período romântico. Nunca existiu uma orquestra que provocasse efeito tão poderoso sobre os seus ouvintes como a banda de Glenn Miller. Em sua curta história, a orquestra quebrou todos os recordes de público em teatros, cinemas, hotéis, salões de dança, programas de rádio, ganhou todos os concursos de popularidade, dúzias de discos de ouro. E isso inclui o título de primeiro band leader a vender 1 milhão de cópias. A carreira musical de Glenn Miller foi meteórica. Ela pode ser resumida a 8 anos em sua totalidade. Foram 2 anos incríveis de dificuldades e 6 anos de uma glória absoluta. O seu tema maior, que era o tema de abertura da orquestra, chamado Moonlight Serenade, tornou-se o segundo hino nacional da América.
chave do sucesso da orquestra de William Basie, também conhecido como Conde Basie, ou em inglês Count Basie, está na sua habilidade de tocar suave com muito balanço. O estilo criado por Count Basie no fim da década de 30 é o mesmo que o identifica até hoje, um estilo com raízes no blues, na improvisação, suaves solos de piano, seguido por ataques rápidos de orquestra e grandes explosões de metais. A sessão rítmica da banda de Basie é considerada uma das melhores da história de jazz. Para que se possa avaliar a quantidade de orquestras existentes nos anos dourados, é interessante lembrar que havia um programa de rádio chamado Spotlight Bands e que apresentava uma orquestra diariamente. Este programa foi ao ar durante 4 anos sem repetir uma única orquestra. E cada orquestra tinha seu próprio estilo. Não se pode comparar o swing ágil de Benny Goodman com o suave balanço de Glenn Miller. Mas os músicos eram muito disciplinados. Apresentavam-se elegantemente trajados e sentar-se atrás de uma estante de orquestra significava, sobretudo, competência e companheirismo. Thank you.
sem dúvida, os cantores, os vocalistas, que estabeleceram um forte elo de comunicação entre as orquestras e o público em geral. Os Anos Dourados estão repletos de vocalistas que atraíam cada vez mais a devoção dos fãs pelas orquestras. Assim aconteceu com Frank Sinatra, lançado pela orquestra de Tommy Dorsey, aconteceu com Ray Eberly e Marion Houghton, lançados por Glenn Miller, Ella Fitzgerald, lançada por Duke Ellington, e mais uma infinidade de cantores. Just in time, I found you just in time. Before you came, my time was running low. I was lost, the losing dice was tossed. My bridges all were crossed, nowhere to go. Love came just in time. I found you just in time to change my lonely life that lovely day. Saturday night is the loneliest night in the week, 'cause that's the night that my sweetie and I used to dance cheek to cheek. I don't mind Sunday night at all, but that's when I friends come to call. And Monday to Friday go fast, and another week is past. But Saturday night is the loneliest night of the week. I sing the song that I sang for the memories I'm usually sick. Until I hear you at the door, until you're in my arms once more. Saturday night is the loneliest night of the week. I've got you under my skin. I've got you deep in the heart of me, so deep in my heart that makes you really a part of me. I've got you under my skin. I tried so not to give in. I said to myself, this affair never will go so well. But why should I try to resist when, baby, I know so well? I've got you under my skin. I would sacrifice anything, come what might, for the sake of having you near. In spite of a warning voice that comes in the night and repeats in my ear. Don't you know, little fool, you'll never can win. Use your mentality, step up, wake up to reality. And each time I do, just the thought of you make me stop before I begin. 'Cause I've got you under my skin. Yes, I've got you under my skin. Yes, I've got you under my skin. Bem, até agora falamos de muitas orquestras e eu peço licença para falar agora um pouco sobre a Shining Brass Band. A Shining Brass Band
foi organizada em 1977 com o objetivo de preservar e divulgar o enorme acervo musical criado durante os Anos Dourados. A banda segue os padrões clássicos das orquestras da época, ou seja, conta com 3 sessões melódicas, trompetes, trombones e saxofones, e uma sessão rítmica, formada por piano, contrabaixo, guitarra e bateria. E quanto ao repertório, maestro? O repertório é vastíssimo e se compõe de aproximadamente 3 mil arranjos. Ele foi adquirido durante 40 anos de atividade na música e através de intercâmbio com maestros de todo o mundo. O senhor falou em arranjos. Como são esses arranjos? Originais ou não? São. Os arranjos são, na grande maioria, arranjos originais da orquestra, tal qual foram criados. Ou são novas versões feitas por grandes arranjadores da atualidade. Obrigado, maestro. De nada. Bem, a Shining Brass Band tem se apresentado em eventos de toda a natureza, como, por exemplo, shows temáticos, bailes, inaugurações de hotéis e de agências bancárias, eventos empresariais, concertos de jazz, coquetéis, shows para televisão, lançamento de novos produtos e muitos outros. E nós estamos abrindo os nossos braços para pessoas de bom gosto que queiram fazer parcerias conosco, patrocinando o nosso programa. Como todos sabem, hoje o consumidor está atento para aquilo que é anunciado e valoriza ainda mais o patrocinador que investe em um programa que tenha mensagem e conteúdo. Portanto, compete à elite cultural encontrar mecanismos que aprimorem ainda mais o atual estado pelo qual atravessa o nosso entretenimento. Nós somos parte da solução. Você também o é. E nós contamos com todos.